Sim e não. Essas duas palavras explicam o futuro da Mulher Maravilha nos cinemas e depois da vinheta eu te explico por quê. Segura aí. Olá, sociedade de consumo pop! Estamos de volta. Esse é o Mais Uma Coisa no canal 4 Coisas. Eu sou o Pablo Peixoto, youtuber que mais trabalha no Brasil. Se você quer me ajudar a trabalhar mais ainda, por que você não assina o canal de cortes do 4 Coisas? Temos lives todos os dias de 1h30 da tarde pra frente, sem hora pra acabar. E os melhores momentos você vê nesse canal, que tem um link aqui embaixo e um ícone aparece no fim do vídeo também para você assinar. Assina lá e me ajuda a fazer esse projeto crescer ainda mais. Vamos falar de Mulher Maravilha, porque é uma expectativa que os fãs estão tendo. Porque quando a Warner Media virou a Warner Bros. Discovery e entrou o David Zaslav, que anda sumido, inclusive. Tem, lembra? O David Zaslav falou assim, vamos focar na Trindade. Vamos focar nos personagens que são mais conhecidos. Os que têm retorno garantido. Vamos focar nos medalhões. Eu não quero saber dessa história de Super Gêmeos, Batgirl, caramba. É Superman, Batman, Mulher Maravilha, são os top. E assim foi feito, de certa maneira. Superman ganhou o reboot, Superman Legacy. O Batman vai ser rebootado, a seu tempo, no Brave and Bold. Outros medalhões estão chegando, como Lanterna Verde. Nós não podemos falar ainda de Flash Aquaman, porque eles têm filme pra sair. E se for anunciado qualquer reboot agora, complica a vida desses filmes. Então esses filmes vão ficar ali seguros, naquela expectativa de será que vão ficar? Será que vão durar? Será que tem chance de permanecer? E a Mulher Maravilha? Nada da Mulher Maravilha foi anunciado. Claro, foi anunciado uma série. Anunciado uma série, Paradise Lost, que é sobre as Amazonas. É sobre a ilha das Amazonas, Temícera, que é a ilha lá onde nasceu a Mulher Maravilha. Onde ela foi criada, treinada. Onde tem sua mãe, Hipólita, suas amigas. Mas Mulher Maravilha mesmo a gente não vê. Por que James Gunn resolveu, então, rebutar o Superman, rebutar o Batman e deixar a Mulher Maravilha descansando, já que era uma orientação superior que ele trabalhasse essa personagem, trabalhasse os grandes nomes. E, poxa, Mulher Maravilha é um grande nome. Inclusive fez um filme de sucesso, um outro nem tanto, mas também estava num ambiente muito complicado, tanto na orientação interna lá, aquelas doideiras do Walter Hamada, entra e sai gente, quanto a época da pandemia, que foi pesada também. Mas foi um filme que ajudou bastante a HBO Max a se firmar. E nós tivemos aquele caso, né, de Pat Jenkins, que dirigiu os dois primeiros filmes, levar o roteiro lá e o roteiro ser recusado. De James Gunn, Peter Safran falaram assim, olha, não estamos interessados nessa ideia, não é o direcionamento que estamos querendo para essa personagem. Muito obrigado, se você quiser escrever outra coisa, estamos aqui. Obrigado pelo seu tempo e um abraço. E ela ficou pistola, mandou para eles um verbete lá, um link da Wikipedia, chamado Arco de Personagem. E a saída da Patty Jenkins basicamente prenuncia a saída da Gal Gadot. Que as duas são um em carne, não acredito que a Gal vai continuar com Mulher Maravilha num projeto que não seja da Patty Jenkins, uma vez que elas ficaram muito ligadas no Mulher Maravilha 84. Elas fizeram o filme praticamente juntas. Era o modelo de Mulher Maravilha que as duas queriam seguir. Que era uma coisa mais aproximada à da Linda Carter da série. E não tanto aquela concepção violenta e agressiva do Snyder. Então por que que o James Gunn não sacou diretamente um projeto de Mulher Maravilha? Colocou Mulher Maravilha nos 10 primeiros projetos do DCU, nesses deuses e monstros, já que deuses é com ela mesmo. Pode ser porque a Mulher Maravilha tem participação em alguns filmes que ainda vão chegar. Mulher Maravilha está sendo aguardada em Shazam, Fúria dos Deuses, ela já apareceu no trailer, vai ficar difícil tirar ela agora do filme. E ela já tem um pop funko no filme The Flash, o que já indica uma participação considerável para ganhar um brinquedinho. Talvez eles estejam segurando qualquer projeto, qualquer reboot de Mulher Maravilha até essas participações acontecerem. Para não ficar aquele gosto de que é inútil, que não leva a lugar nenhum.
E eles vão manter essa ideia de não, pode ser, quem sabe, não desistimos, até o fim da linha. É uma possibilidade. Outra possibilidade é a seguinte: direitos, questões legais, questões de contrato. Porque talvez os direitos da Mulher Maravilha sejam presos em algum contrato firmado com a Patty Jenkins ou a produtora, ou sei lá, e que não dá para fazer nenhum projeto nesse momento. Por isso que ele optou usar o Paradise Lost, Paraíso Perdido, agora, porque não é Mulher Maravilha, apesar de estar relacionado. Talvez ele não possa fazer, nos próximos anos, nenhum projeto envolvendo Mulher Maravilha como título, por estar esse nome, essa propriedade, presa em contratos que ainda vão vencer. É meu palpite mais quente nesse momento. E por que que sim e não é uma resposta que pode definir o futuro da Mulher Maravilha? Porque no Twitter perguntaram mais uma vez pro James Gunn se ele tem algum projeto da Mulher Maravilha em mente, de usar a Mulher Maravilha de algum jeito, e finalmente perguntaram se ela vai ficar esquecida por um tempo. Se ela vai ficar guardada na geladeira, que me perdoe o Lanterna Verde, Kyle Rayner pela referência, se vão guardar ela na geladeira e tirar ela mais tarde. E aí o James Gunn respondeu sim e não. Sim, ele tem projetos para a personagem, e não, ela não vai ficar guardada por muito tempo. Tem gente especulando que ela pode aparecer com uma participação especial em algum outro filme, no Superman, no Batman, não sei onde. Pode ser que uma nova Mulher Maravilha apareça, como eu disse, não acredito que a Gal Gadot continue com o papel. Pode ser que uma nova Mulher Maravilha apareça com participação especial, mas, sinceramente, eu acho que ela merece, a personagem merece uma apresentação própria. Mulher Maravilha já foi apresentada, aliás, no Batman vs Superman. Mulher Maravilha da Gal Gadot só teve um filme próprio depois de uma participação especial no segundo filme do Superman, no primeiro filme do Batman do Ben Affleck. E depois deu tudo certo. Pode ser um caminho. Mas o que você acha? Segura a Mulher Maravilha para apresentar num filme próprio? Talvez até no final de Paradise Lost lança a Mulher Maravilha, nova Mulher Maravilha, quem sabe? Ou então não. Você acha que pode aparecer em um projeto aí, um coadjuvante, alguma história, para ajudar a levantar a moral dos personagens? Escreve aqui embaixo nos comentários. Daqui a pouco a gente está de volta com mais assunto da cultura pop. Depois da vinheta vou aparecer opções do canal para você clicar e ficar mais um pouquinho comigo. Até mais, até breve, até já. Tchau.